Já tô começando, viu? Marcela, você é de qual cidade? Legal. Já, pessoal, eu vou começar, deixa só... Não, informática do Instituto Federal, né? De pelotas. Uai, mas é que eu vi um. Uma... Que eu também estou me preparando pra LHB. E daí eu imprimi uma apostila do IF. Que eu achei que fosse do Instituto Farias Brito. Não, é IFB, né? Mas esses dois são tipo uma instituição, né? Só que, sei lá assim. Não, a FB é uma escola particular, né? Agora o. O IF é uma es... escola pública. Eu imaginava que o IF era particular. Não, é. A Rede Federal de Educação Tecnológica. É Instituto Federal. E F é federal. Bacana. Cadê aquele menino o, o, que sempre vai vem na aula, o João? Uou, o, João... Tem o João Guilherme é o um menino do. Eu não só vi o contato dele, mas eu. Eu tenho aqui, ó. vou mandar. Pessoal, vamos começar então. Professor. Oi. A Paula vem para essa aula de? É... Acho que não, a Paula desde tá igual cedo desde da manhã. Eu acho que não vem não. Pessoal, então vamos começar. Peço desculpa pelo demora. É... Vamos lá. Eu não vou fazer uma aula tão longa hoje, tá? Essa aula hoje vai ser mais curta, porque eu vou resolver terminar de fazer a prova do Enem e... e eu vou fazer umas outras questões. Então, a exposição a barulhos excessivos, como os que percebemos em geral em trânsito intenso, tá? casas noturnas, espetáculos... Podem provocar insônia, estresse, infarto, credo, perda da audição, entre outras enfermidades. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, todo e qualquer som que ultrapasse os 55 decibéis, que é uma unidade de intensidade de som, já pode ser considerado nocivo para a saúde, faz mal. O gráfico foi elaborado a partir da medição do ruído produzido durante um dia no canteiro de obras. Nesse dia, quantas horas o ruído teve acima de 55 decibéis? Vamos analisar. Olha aqui. Ele ficou acima desse decibéis, daqui até aqui, daqui até aqui, daqui até aqui, aqui e aqui. Então, aqui são 3 horas, aqui 1 hora, aqui 3 horas, aqui 3 horas e aqui 3 horas. Então, durante 13 horas. Só isso, certo? Vocês concordam que é mais ler e entender o que o problema está falando? Não é muito fácil para quem está aqui desde o começo da tarde vendo aquelas Olimpíadas que eu estou corrigindo? Muito fácil. Desde, é, da, desde uma hora eu não, não vi é, nada assim. É, então, e a, e a primeira coisa de ensino médio que você está vendo, percebeu? Você, tá, você desde a uma hora estava tendo aula de ensino fundamental. Só aula do ensino fundamental. Você não teve nenhuma aula do ensino médio, concorda? Foi primeiro. Né, a primeira aula que a gente teve, os alunos tinham aluno de quinto ano, de quarto ano presente. Ok? Depois foi a aula do. do... Eu já te falo, Marcelo. É, depois foi a aula do é, da Olimpíada de Itabirano, nível 1. Depois foi o curso de oitavo e nono ano. E vocês viram que o Leonardo falou? Não viu nenhuma questão tão fácil assim, Marcela. É, deixa eu te falar. Eu, a gente sempre manda o link no, no grupo principal, tá? É, eu vou. Como é que vocês vê as aulas do Podemos? Aqui, ó. Cronograma de aulas. Aqui tem o cronograma das aulas todas. Então, para entrar na aula, aqui tem os assuntos. É só clicar aqui. Aí vai abrir é, o link para você entrar. Aí você vai logar e já vai ter o link certo é só clicar em cima da aula igual essa aula aqui é só clicar aqui eu não vou certo aí você clica eu tenho que fazer um login alguma conta e entrar Maiara digita no, no chat aí esses esse link e aqui ó, tem os grupos Marcela tá vendo aqui tem os grupos de WhatsApp aí você clica aqui entra no grupo de WhatsApp que a gente manda o link toda vez que a gente tem uma aula vem no link tá e aqui tem a programação da semana. A maior parte das aulas, Marcelo, é de correção de Olimpíada, tá? Mas tem esse curso amanhã, ó, é, é, que vai, vai falar de MMC e MDC de polinômios e frações algébricas e equações fracionárias. E não deu tempo de falar as aplicações em Teorema de Pitágoras. Tá de cor diferente, que são cursos, né? Esse é o único curso. É, é, esses dois cursos são os cursos. E o verde são aulas é, aleatórias que mudam toda semana. Aí, no final da semana, é feito outro calendário para a semana que vem e assim sucessivamente, tá? Então, vamos lá. Então, essa é a questão do Enem. É fácil, concorda? Concorda que é fácil? Muito. Ontem a Ingrid e a Sara estavam na aula, mas elas não foram na aula boa hoje, que elas iam aprender tudo, né, Sara? Você e a Ingrid deviam ter vindo na aula hoje, foi muito boa. Eu acho que vocês iam aprender muita coisa na aula do 89. 172. O técnico de um time de basquete pretende aumentar a estatura média de sua equipe de 1,93 para 1,99. Tá? Então, eu quero aumentar a estatura de 1,93 para 1,99. A estatura média, porque não tem jeito de aumentar a altura das pessoas. Certo? Não tem como eu pegar e aumentar a altura da pessoa. Então eu tenho que trocar alguém. Para tanto, dentre os 15 jogadores que fazem parte da equipe, irá substituir os quatro mais baixos, 178 182 184 186 Para isso, o técnico contratou um novo jogador de 2,02m. Os outros três jogadores que ele ainda precisa contratar devem satisfazer a sua necessidade de aumentar a média das estaturas da equipe. Ele fixará a média de estatura estatuto dos três jogadores que ainda precisa contratar dentro do critério estabelecido. Qual deverá ser a média mínima de estatura e metro que ele deverá contratar para o, para o novo grupo de três jogadores? Tá, eu vou explicar isso aqui é, da, de uma maneira sem usar a fórmula, depois a gente tenta usar a fórmula. Qual foi o aumento de estatura para ir de 1,93 para 1,99? Aumentou quanto? para ir de 93 para 1,99. 0.06 né eu vou vou tirar a vírgula porque ah, 0.06 não faz diferença é 6, né aumentou 6. certo ele vai mandar embora quatro jogadores que tem essas alturas você concorda que para aumentar a média tá é eu tenho que aumentar uma média de 6 entre os 15 jogadores? Se todos os jogadores tivessem a mesma altura, eu tinha que aumentar 6 centímetros em cada um, concorda? Concorda que a nova média eu tenho que aumentar 6 vezes 15? Eu tenho que aumentar 6 vezes 15, 90. Eu tenho que aumentar 90 centímetros na altura de todos os, todos os participantes? Sim. Entenderam isso? Tem que aumentar 90.

Então o que eu vou aumentar aqui, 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 junto com o 16 tem que ser 90, tá? Então deve ser 90. Então a média dos três novos jogadores. Ai meu Deus, agora me deu, me bugou uma coisa. Peraí, vamos tirar esse 2002 aqui. Depois eu ponho o 2002 ali. Vamos somar a altura dos quatro que vão ser mandados embora. Quanto que dá essa soma aqui? Você concorda que esse mais esse é 1,90 mais 1,80, 3,70? E aqui é, é 3,60? 3,60 mais 3,70, 730. Concorda que a soma de todos eles é 730? Entenderam o que eu fiz? Somei tudo. Certo. Eu não quero aumentar 90. Quero aumentar 90. Então eu quero que a soma seja 820. Só que um dos caras é, tem 202. E os outros três, não sei quanto que tem. Mas eles têm. A, a, é como se os três tivessem a média. Três, no, a média dos três. Concorda? Entenderam o que eu estou falando? Se eu tenho três valores, eu somo os três, divido por três, certo? A soma dos três é três vezes a média. Ó, eu tenho 100 alunos. A média de idade dos 100 alunos é 17 anos. Qual é a soma das idades dos alunos? 100 vezes 17. Entenderam isso? Então, a média desses alunos é 820 menos 202, dividido por três. 820 menos 202 vai dar aqui é 10 aqui é 1 vai dar 18 é 618 618 dividido por 3 a média dos caras que tem que ser contratado é de 2 metros e centímetros, tá entenderam o que que foi feito aqui essa questão é mais sofisticada que as outras tá Pessoal, fala aí pra mim. Deu pra entender? Então, eu cheguei agora, quando você tava na resolução, quase no final, hein? Mas eu vou explicar de novo, de outro jeito, Thiago. Você é um cara que tem então, facilidade. Agora eu... Você tem cara... é um cara que tem facilidade, então você não vai ter problema, tá? Se alguém for sair mais cedo, depois me chama no WhatsApp, que eu quero falar sobre a Ifomate, que é uma Olimpíada muito legal, que é fácil, tá? Então, in, tenta escrever na Infomate, que é uma Olimpíada fácil. Tá? Então, vamos lá. É... As, é, a equipe tem média 1,93. Então, vamos lá. Eu tenho 15 jogadores: x1, x2, x3, x4, x5, x6. É a altura deles: x11. E os quatro ali: 1,78. 1,82, 1,84, 1,86. A média da altura desses caras é de 1,93. Só que eu quero tirar esses quatro babaca aqui e colocar quatro caras mais altos, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou ter trocar a altura deles de modo que X1 mais X2 mais X3... Mais x11 fica igual. Então é fácil calcular quanto que é x1 mais x2 mais x3 mais x11, não é? Como é que eu calculo isso? Essa soma aqui é 730. E eu posso passar o 15 multiplicando. Isso aqui é 193 vezes 15. De acordo? Entendido até agora? Então x1 mais x2 mais x3 mais x11. É igual a 193 vezes 15, menos 730. Não vou calcular, depois vocês vão entender por que, que eu não vou calcular. Até aqui deu para entender o que eu fiz? Conseguiram entender o que eu fiz? Sim. sim. Agora eu quero que a nova média seja 1,99. Só que eu vou trocar os quatro últimos. mas os 11 primeiros, vai ficar igual. E eu vou contratar um babaca de média 202. Tá? E os outros é, é o novo, eu vou chamar de y é o y 13, y 14 e y 15. O y 12 é 202. Essa soma aqui dividido por 15 tem que dar 1,99. Mas quanto que é isso aqui? x 1 x 2 x 3 x 4 eu vou passar multiplicando. Isso aqui é 193 vezes 15. Se quiser calcular pode, mas é um perda de tempo. Mais 202, mais a soma desses três babacas aqui. Isso daqui é 199. 199 vezes 15. Então, a soma dos três babacas é 199 vezes 15, menos 199 vezes 15. Entenderam por que eu não fiz a conta? Mais 730, menos 202. Oi, Geirla, que bom que você está presente. Eu gosto de você, sabia, Geirla? Não te conheço, não, mas já vou com a tua cara. Então, Y13, só que estou bravo que você não está fazendo as últimas Olimpimates. Então, isso aqui é 199 menos 100. Aqui é 193, tá? 93. É 6 vezes 15. Mais 730, menos 202. Estou brincando, viu? Tá? 6 vezes 15, 90.

Deu para entender é, esse cálculo aqui? Sim, sim, Essa questão é um pouco acima da média de dificuldade das questões do Enem, tá? É difícil? Não é. Mas é acima da média de dificuldade. Tá certo? Perguntas? Nenhuma. Beleza. Essa questão aqui é boa, mas é difícil também. Tá? O consumo de espumante no Brasil tem aumentado nos últimos anos. Uma das etapas do seu processo de produção consiste no envasamento. Envasamento é, é jogar coisas dentro da garrafa, da bebida em garrafas semelhantes à imagem. Nesse processo, a vazão do líquido no interior na, da garrafa é constante e cessa quando atinge o nível de envasamento. Esse risco aqui é porque eu que editei, tá? Não tem risco na prova não. Qual o esboço de gráfico melhor representa a variação do líquido em função da altura, do tempo em função da altura, tá? Você concorda que esse tre esse pedaço aqui, vamos dizer, de uma certa altura x, ele demora é mais rápido de encher do que esse trecho da altura x por ter um volume menor? Concorda comigo? Esse tempo, aqui, esse tempo aqui de encher esse tanto é menor do que o tempo de encher isso aqui. Bom, para encher até aqui, então, eu tenho uma função linear. Então, eu tenho uma função linear até um certo ponto até esse ponto aqui. Depois, eu não sei como vai ser o comportamento aqui. Vai continuar enchendo, mas vai diminuir a velocidade. Ou seja, Vai diminuir o ângulo de crescimento. Para quem estuda cálculo diferencial integral, isso aqui me parece meio óbvio. tá? Então, esse ângulo aqui é maior do que esse ângulo aqui. Certo? Muda o ângulo. Esse ângulo alfa é maior do que beta. É, ok? Deu para entender isso? Ok, deu para entender. Então, só pode ser o C. Quer dizer, não é uma reta também, tá? Isso aqui não é uma reta, não. Isso aqui é uma curva. Porque não muda totalmente, vai diminuindo. Isso aqui é uma curva. É uma curva com uma inflexão... Assim, ó, Bem pequenininha. Certo? não é... Eu exagerei ali a inflexão. Tá? E eu acho que é, é o contrário, inclusive, a inflexão. Até conferir o gabarito, eu tô com a cola aqui, tô colando, tá? Eu estou colando, mas meu Deus, eu saí da cola. Ah, não, tá no. Vamos colar, eu tô, eu fiquei em dúvida. É bom é olhar nas coisas. Você mudou de escola, Thiago? Acho que a tua escola era. Não, outra. Não, não. É a mesma. A Inge Porque... senti falta da Inge hoje. Falei dela umas cinco vezes. Cadê Ing e Sara. Irmãs gêmeas. Engraçado que a gente conhece as pessoas, não sabe nem que a, gente a cara das pessoas. É né? igual personagem romance, sabe? Igual por exemplo, você está lendo lá o Harry Potter antes do filme. Você não sabe como é, que é a cara das pessoas. Aí você imagina. Aí quando sai o filme você descobre. Pessoal, o Thiago, você é a cara que ele põe aí no... Pessoal, deu uma travada aqui, tá? Vocês estão me ouvindo ainda? Não vou conseguir, Sim, olhar, tô... é, Não vou conseguir olhar o gabarito. Depois vocês ah, vê... Olha aqui. Qual que é, que eu... o é a questão? A... É a... prova amarela. Eu acho que é 173. Da prova Beleza. amarela. Da primeira aplicação, aplicação regular. É, letra C, não é o, a palavra. E a senha aqui é em vazamento. A palavra-chave é em vazamento. É aplicação regular. É. Caderno amarelo 2020. Isso. Letra ah, C. Professor, tá certo? A palavra-chave, professor, pra gente colocar no comentário do vídeo. Em Vazamento. Em, apesar que eu devo demorar Uns, alguns dias para colocar. Essa semana foi a semana mais puxada dos últimos é, tempos. E já tinha outras que tinham batido esse recorde. Então. Vê se é letra C, Thiago, Se não for letra C, se... Eu tô. A gente volta. É o primeiro dia ou o segundo? É o segundo. É só 173 tem um dia só. Não, é, não, não pode, ah, é vamos né? ver é. Geirla, por que que não pode, -se, por que que pode ser a B, vamos ver não sabe? ah, é verdade Geirla, isso aqui tem que ser assim mesmo não olha, aqui demora mais que aqui, certo? Então, está invertido esse ângulo aqui. É verdade, é AB mesmo. É AB mesmo. Muito obrigado. Porque ele tem que inverter a inflexão. Ela não vai aumentar. Seria assim se a garrafa fosse assim, ó. Aí seria. É letra... 173 é AB. É. é. Muito obrigado, Geila. E aqui seria desse jeito, se a garrafa fosse assim. Ó. E aqui seria desse jeito, se a garrafa fosse assim. Nossa, apareceu de novo o negócio. Isso aqui, o Renan insistindo que é vírus, não é vírus. É uma programação idiota. Aparece aqui uma página de notícias, vocês não conseguem ver porque eu Estou compartilhando só a janela. Aparece uma página de notícia. Sempre apareceu, mas agora apareceu mais. Acho que o é notificação, o... professor. Hã? É notificação. Não é. É uma página de notícias. Eu aperto alguma coisa, ela, ela abre. Eu tenho que desconfigurar isso, eu não sei. Ó, o quadro representa os gastos mensais em real de uma família com internet. Mensalidade escolar e mesada do filho. Nossa, por que vai dar 400,00 para o filho? É, no início do ano, a internet, a mesada, a mensalidade escolar, tiveram um acréscimo de 20% e 10%. Necessitando manter a despesa mensal total com os itens citados, quando que a família vai reduzir o filho, a mesada do filho? É, tinha que ser mesada do filho mesmo, porque não dá para cortar a comida, né? Então, somando tudo isso aqui, vai dar mil 220, concorda? Concorda que dá R$ 1.220? Sim. Sim. Não, ele não quer gastar mais de R$ 1.220,00. Não dá para gastar mais que isso. Só que a internet teve um aumento de 20%. Concorda que 20% de 120 é 24? 20% de 120 é 24. A internet passou a R$ 644,00. Já a mensalidade escolar teve aumento de 10%, ou seja, aumentou R$ 70,00, passou a R$ 770,00. Então, a nova despesa passou a ser de 7 mais 4, 11, vai 1,914. Então, vai ter que reduzir a mesada do filho. De quanto? 1.220 menos 914. Vai ter que reduzir a medalha. Aqui é 6. Tem que reduzir 306 da mesada do filho. Concorda? Sim. Então, de 400 reais, vai ter que reduzir. 94. Certo? Ah, Otávio, eu vou fazer a regra de 3, que é mais fácil. Não reduziu 90, 400? 90, 400, se eu dividir por 4, não vai dar alguma coisa sobre 100? Essa é a porcentagem de redução. 90 dividido por 4. 94 dividido por 4. Não precisa fazer regra de 3. Pode até fazer. 94 por 4 dá 23,5%. Isso aqui é 23,5%. Que foi a redução. Tá certo? Certo. certo? Tranquilo, não é? É muito. Dúvidas, perguntas, comentários, observações? É. Você usou a palavra certinha. O burguês ganhava 400 pau, vai ganhar 300. Deve ter chiado com o pai. Não. Corta o feijão. Pra que comer feijão? Corta a ração do nosso hamster. Do nosso hamster. Nosso, como é que chama hamster de rico? É, sei lá. Ó, num recipiente com forma de paralelepípedo reto-retângulo é isso aqui paralelepípedo reto-retângulo eu não entendo que os professores do Brasil continuam chamando disso tem um nome que é muito mais usado que é o bloco retangular ele é muito melhor do que falar paralelepípedo retângulo por quê o que é um paralelepípedo ele pode ser torço, é, pode ser torto então bloco retangular é o um nome melhor que paralelepípedo retângulo isso desde os anos 30 tinha um debate e tem ainda muito educador, muito elaborador de prova que usa esse nome. Então, ele colocou água até a altura de 8 centímetros. Não está errado, não, tá? Colocou a altura até a altura de 8 centímetros. E um objeto que ficou flutuando na água. Esse objeto que eu não enxergo o que é, tá? É alguma coisinha, é um spinner. Fidget spinner. Para retirar o objeto da água dentro do recipiente, é, a altura da água deve ser pelo menos de 15 centímetros, tá? Então, a altura tem que chegar nos 15 centímetros. Então, eu preciso aumentar um pouquinho para que a altura fique de 15 centímetros. Para a coluna de água chegar até essa altura, é necessário colocar dentro do recipiente bolinhas no volume de 6 centímetros cada, que ficarão totalmente submersas. O número mínimo de bolinhas necessárias para que possa retirar o objeto que flutua segundo a instrução dada é... Pessoal, Vai colocar a bolinha de 6 cm cúbico, e essa bolinha vai afundar. Bolinha maciça, certo? Então, beleza. É só calcular o volume disso daqui, certo? E dividir por 6. Concorda comigo? Que é só calcular o volume disso aqui e dividir por 6? Eu já estava pensando como é que eu ia calcular 4 terços de PR ao cubo, porque a bolinha de 6 cm, tá? Mas não. O que, que eu vou fazer aqui? Achar esse volume. Aqui é 7, obviamente. Esse volume é 7 vezes 3 vezes 4. Esse volume, em centímetros cúbicos, é 21 vezes 4. Quanto que é 21 vezes 4? É 84. E as bolinhas têm 6 centímetros. 84 dividido por 6, 14. É só enfiar 14 bolinhas que afunda, né? Tem que ser bolinha que afunda. Senão não dá, que tá escrito. Ficaram totalmente submersos. 14 bolinhas. Deu para entender? Deu. Essas questões, professor, são, sei lá, são, só são grandes mesmo. Tem umas questões que são grandes, mas são fáceis. Engraçado que a pessoa não precisa saber matemática para fazer o Enem, você concorda? Não precisa saber matemática precisa só fazer oh. ponte de multiplicar e dividir é não, o que que precisou saber matemática até agora hoje nada fração nem É. mas fração é quinto ano certo um aluno esperto do quinto ano faz isso não tem uma equação tem tem sim olha lá um grupo sanguíneo ou tipo sanguíneo baseia-se na presença ou ausência de dois antígenos, A e B, na superfície das células vermelhas do sangue. Como dois antígenos estão envolvidos, os quatro tipos sanguíneos são tipo A, tipo B, tipo AB e tipo O. Foram coletadas amostras de sangue de 200 pessoas e após foram identificados em 100, que elas têm o A, em 110, que têm o um B e 20, nenhum dos dois. Tá, qual o assunto desse exercício aqui? Quem sabe me falar? O que, que dá para fazer com esse aqui? <laughs> Adorei essa questão. Ah, não veja, tem gente. Eu vejo todo mundo chamar de conjunto, mas não tem nenhum conjunto aqui. Quando você faz isso aqui, não é conjunto, concorda? Isso aqui é conjunto. É, é o diagrama, de, diagrama Venn. de Venn. Tá, mas eu quero mostrar. Que... Ah, você vai lá. Falar... Tá escrito problema do conjunto. No Brasil, sim. Aí o cara que veio falar para mim que ah, a fórmula de báscara não é de báscara, é de certo? Fórmula de báscara não é de báscara. Mas ninguém chama isso de problema de conjunto pelo mundo, porque isso não tem nada a ver com conjunto, tá? Então vamos lá. AB. Tem um jeito mais fácil de fazer. Pode ser de Euler, vem também. Tá? Diagrama de vem. É... 200... Foi coletada a amostra de 200 pessoas. 200 é tudo isso, mais as que não são nenhum tipo, 200. 100 amostras tem o A. É, 20, é, 110 tem o B. E 20 não tem nenhum. Espera aí, vamos ver. Em 100 está presente o A. Em 110 tem o B. Mas está perguntando qual é o que possui o tipo sanguíneo. Ah! Tá, entendi. Agora veja bem. Eu quero saber isso daqui, tá? Eu quero saber isso daqui. Porque eu quero saber quantas pessoas têm o tipo A. E o tipo A é esse daqui, certo? Então vamos lá. Você concorda comigo que são 180 pessoas que têm o A ou o B? Concorda que é 180? Concorda? Concorda que é 180? Uhum. Só que 100 mais 110 é 210. Então aqui é 100 mais 100, 110 menos 180. Então aqui no meio vai ser 30. Tem 30 que tem os dois. Ou seja, 30 são do tipo AB. Então 100 menos 30, 70 são do tipo A. Esses são do tipo O de Otávio. Esse é do tipo A. Esse é do tipo AB e esses 80 são do tipo B. Certo? Agora, para quem perdeu a minha aula de diagrama, deu para entender isso aqui? Fazendo por diagrama de Venn? Deu. Tem um jeito mais fácil, Ingrid e Sara. Vocês estão aí? Preste atenção no jeito mais fácil. É o diagrama de Carol. É muito mais fácil que o diagrama de Venn. Diagrama de Carol. Presta atenção, é perfeito fazer o diagrama de Carroll aqui. Okay. Que que eu vou colocar aqui? Quem tem o antígeno A, eu vou pôr A. Quem não tem, eu vou fazer um corte. Quem tem o antígeno B, eu vou pôr aqui. Quem não tem, eu vou fazer um corte e aqui eu vou pôr os totais. Entenderam esse esquema aqui? Então, ó, 200 pessoas é o total. Então total, total é aqui, 200. 100 tem o antígeno A. Então, o antígeno A total é aqui. Concorda comigo? 110 tem o antígeno B. Então, 110 é o total aqui. E 20 não tem nada. Então, o que não tem nada tem que entrar aqui. Concorda? Quem quer sangue tipo A? Quem tem A e não tem B. Então o que eu quero calcular é esse daqui. Certo? Entenderam a montagem do diagrama de Carol? Isso você não vê no canal do professor Verreto, só que entender a montagem do diagrama de, de Carroll? Sim. Olha como vai ficar, eu já explicado. Fazendo a, a soma das linhas explico... e das colunas. Hã? Não, nada não. A soma das linhas e das colunas é esse final aqui. Então 110 para 200 é 90. Quanto mais 20 é 90? 70, acabou. Deu para entender o diagrama de Carroll? Se eu quiser saber quantas pessoas é o time AB, posso calcular. 130 e é tem o tipo AB. Nota que foi mais fácil, não precisei. São 100 que não tem o tipo A, são 80 que tem o tipo B. Entenderam o diagrama de Carroll? Concordo que para esse exercício é mais fácil que o diagrama de Venn? Sim. Então, muito mais fácil, Marcelo. Só que por que que a é vantagem, ensinar o diagrama de Venn, que quando você tem três conjuntos, não tem como fazer o diagrama de Carroll. Diagrama de Carroll só funciona com três conjuntos. Eu já vi um diagrama de Carroll para três, que é um diagrama de Carroll 3D. Só que é muito complicado de desenhar, tá? Agora existe um outro chamado princípio da inclusão exclusão Princípio da inclusão exclusão, esse usa conjuntos, tá? O número de elementos de A união com B é o número de elementos de A mais o número de elementos de B menos o número de elementos de A inter B. OK? Tem 200 pessoas, 20 não tem nenhum dos antígenos, certo? Então o número da união é 200 menos 20. Concorda? Porque é 200 menos 20. O antígeno A tem 100. O antígeno B tem 110. E, o, e a interseção pode ser calculada assim. Tá? Aqui é esse que é a resolução por conjunto, que algum brasileiro foi, foi traduzir e não entendeu direito. Então eu chego que o número de A inter B é igual a 30. Só que eu não quero A inter B, eu quero apenas A. Então, eu quero o quê? Eu quero o número de elementos de A menos B. O número de elementos de A menos B. O número de elementos de A menos B é o quê? É o A, que é 100, menos o 30, 70. Deu para entender o princípio da inclusão exclusão? E tem muitas vantagens. Tá? Deu para entender as três maneiras de fazer? Diagrama de quero, diagrama de vem e princípio da inclusão e exclusão? Esse diagrama de Carol, ninguém sabe. Os caras lá do Farias Brito não sabe. Eu não ensino o material deles, pode até um ou outro saber, mas eles não ensinam lá. E eu não sei por que ninguém ensina isso no Brasil. Não tem nenhum vídeo sobre diagrama de Carol em língua então, portuguesa, a não ser do meu canal. Nenhum, pode procurar. É, você tem razão, só vem aprender ah, é igual uma outra coisa. Tem um método de resolver sistema linear chamado método de montante. É um tipo de escalonamento algoritmo. Não tem na internet. Não tem. Só em português não tem. Em inglês tem, em espanhol tem. Tem sim, Marcelo. Inclusão, exclusão, é, é o princípio é assim. Ó, o número de elementos de A união com B é igual ao número de elementos de A eu vou fazer de novo que é importante, mais o número de elementos de B menos o número de elementos de A inter B. Já o número de elementos de A união com B união com C é o número de elementos de A mais o número de elementos de B mais o número de elementos de C menos o número de elementos de A união com B inter B. Menos o número de elementos de A inter C. Menos o número de elementos de B inter C, mais o número de A inter B inter C. Deu para entender como é com 3 por 3? Oi, Verônica. Deu para entender, Ma é, Marcela? Agora, e se for quatro conjuntos? Quatro conjuntos. Olha que legal. Número de elementos de A mais número de elementos b mais número de elementos c mais número de elementos d dá para fazer com quantos quiser Me... não é porque com três sim mas com mais de três não tem jeito o mais de três é só o princípio da inclusão-exclusão por isso que eu falo se não aprende o princípio da inclusão-exclusão tem questões de olimpíadas mais difíceis que a pessoa não faz tá olha aqui nem tá nem vai caber nessa linha vai ter que reduzir a letra tá mas é não é difícil não. Na prova da Olimpíada de Brasília caiu uma questão do princípio da inclusão-exclusão. Eu acho que eu pretendo dar uma aula especial sobre o princípio da inclusão-exclusão, inclusive demonstrar por que ele é verdadeiro, tá? E essa é uma aula que falta para aqui. Essa aula vocês acham no pote, tá? Não não precisa memorizar, ó, ó Veja, não sei se vocês estão entendendo a lógica da coisa. Eu vou escrever para. Isso tem muito medalhista de ouro de Ubermap que não sabe fazer. Sabia disso, Leonardo? Dá uma olhada aqui. Olha aí, Marcela Ingrid. É... Então, isso é, é quando tem dois conjuntos. Mas quando tem três, eu faço o quê? Eu somo os elementos de cada conjunto. Aí eu subtraio as interseções 2 a 2. Depois eu somo as interseções três a três. Entenderam como é que funciona? Se tiver quatro conjuntos, eu somo o número de elementos. Aí eu subtraio 2 a 2. Aí eu somo 3 a 3. Aí eu subtraio 4 a 4. Deu para entender isso? É porque você está tirando e depois colocando de novo. Tá? Diagrama de Carol, Gabriel. Diagrama de Carol. Até tem vídeo de assim, bem, bem artesanais de professor. Não tem nesses canais famosos, tá? É, diagrama, método de montante e diagrama de Carol. Método montante não tem nada. tá Método de montante não tem nada. Diagrama de Carol ainda tem. tá Mas é uma coisa muito artesanal. Aí, é ver é, não sei se a Verônica perguntou por que soma. Deixa eu dar um exemplo aqui. Tá? Vamos supor que nós estamos. É, depois eu te explico, Gabriel. Depois eu te explico. Vamos supor que nós, quatro, eu, Otávio, a Ingrid, a Sara e a Verônica. Estamos colecionando. E a Marcela? Estamos colecionando figurinha. Tá? Estamos colecionando figurinha. Ok? Eu tenho 30. A Ingrid tem 20. A Sara tem 20. A Verônica tem 25. E a Marcela tem 35. Tá certo? Aí, olha o que, que eu sei. Que nós, dois a 2. 2 a 2. A gente tem. Três figurinhas repetidas. Ou seja, tem três figurinhas que só eu e a Ingrid têm e o resto não tem. Tem três figurinhas que só eu e a Sara têm e o resto não tem. Tem três figurinhas que a Verônica e a Marcela têm e o resto não tem. Entenderam isso que eu estou falando? Sim. É dois a dois e os outros três não têm. Se eu contar o número de figurinha três a três. Isso aqui não tem jeito de vender com um diagrama, é só o princípio da inclusão e exclusão. 3 a 3, eu tenho uma figurinha, que todos têm 3 a 3, certo? 4 a 4, a gente tem mais duas figurinhas, que 4 tem e a quinta não tem. Claro que isso é muito raro de acontecer. E o 5 tem duas figurinhas. Nós aqui completamos o álbum. Nós aqui completamos o álbum. Então, a gente tem todas as figurinhas. Quantas figurinhas tem esse álbum? Vocês entenderam o problema? Sim. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou somar essa quantidade primeiro. Somar essa quantidade. 20 mais é, 30 mais 20, 50, 70, 70 mais 60, 130. Agora eu vou subtrair 2 por 2, eu vou somar 3 por 3, subtrair 4 por 4 e somar 5 por 5. Por isso que chama inclusão e exclusão. Aqui eu estou subtraindo porque 2 a 2 a gente tem. Agora eu tenho que somar por quê? Porque eu subtraí ali e eu tenho que considerar de novo. E depois eu tenho que subtrair. Não sei se vocês entendem, é como por tirar da caixa. Certo? Mas quantas tem 2 a 2? Pode ser Otávio e Ingrid, Otávio e Sá, Otávio e Verônica, Otávio e Marcelo. Ingrid, e Sá, Ingrid e Verônica, Ingrid e Marcela. Sá e Verônica, Sá e Marcela, Verônica e Marcelo. Eu tenho um total de combinação 5, 2, certo? Vezes 3, ok? Aqui eu tenho combinação 5, 3, vezes 1. Aqui eu tenho combinação 5, 4, vezes 2. Aqui eu tenho combinação 5, 5, é uma maneira só, vezes 2. E aqui eu poderia... Certo? Não, não é uma questão do Enem, não. Certo? Então, para eu calcular quantas figurinhas a gente tem, eu ia fazer 130 menos. Combinação 5, 2 é 10, certo? 10 vezes 3. Combinação 5, 3 é, obviamente, igual a combinação 5, 2. 10 vezes 1. Combinação 5 4 é 5. 5 x 2 2. Então o total de figurinhas que a gente tem no álbum é juntos é de 102 figurinhas tem esse álbum. Deu para entender o princípio da inclusão e exclusão? Agora eu É essa questão é mais difícil, Sim. isso aqui é mais difícil que qualquer coisa que cai no Enem, tá? é mais difícil, qualquer coisa cai no Enem. Cai neném. Quem aqui tava na aula das 5 às 8? Eu? Olha essa questão. Olha, para ver se a aula 5 às 8 não serve para o Enem. Antônio, Joaquim, José são sócios de uma empresa cujo capital é dividido entre os três em partes proporcionais a 4, 6 e 6. O assunto da aula. Com a intenção de igualar a participação de três sócios na capital, Antônio pretende adquirir uma fração do capital de cada um dos sócios. A fração de capital de cada sócio que Antônio deverá adquirir é mais fácil ainda, certo? Então, Antônio tem quatro pedaços. Este tem 6 e esse tem 6. O que tem que fazer para ficar todo mundo com a mesma quantidade? Somar tudo e dividir por 3. Exatamente. Somar tudo e dividir por 3. Vai dar 16 e 16 por 3, né? 16 por 3 é 5 e 1 um terço. Concorda? Concorda? 5,33333. Então, o Antônio tem que pegar de cada um 5 e 1 um terço. 6 menos 5 e 1 um terço. Ele tem que pegar 2 terços de cada sócio. Só isso. Muito fácil. Veja, a média é 5 inteiros e 1 um terço, Ingrid. Certo? Que é 16 dividido por 3. Ou, se você preferir, 5,33333. Certo? Aí eu vou pegar 6,3333. Vai dar 0,6666. 5 e 1 terço certo? por conta que eu li. É 16 3. por 3 dá 5 e sobra 1 terço. Aí fica é. 5 e 1 terço. Só que, como eu estou falando de fração, é mais fácil por infração. Por quê? Porque é o seguinte: ele não tem que pegar uma fração. Ah, está errado. Não, não tá errado, não. Não, por que que é 6 menos 5 um, um, é terços? Porque todos precisam ficar com a mesma quantidade, não é? Todos precisam ficar com 5 e 1 um terço, 5 e 1 um terço cinco e 5 e 1 terço. Mas esses dois têm 6. Então, esses é 6 menos 5 e 1 um terço e 6 menos 5 e 1 um terço. Então, esses vão ter que dar 2 terços e 2 terços. E o carinha ali vai receber 4 mais 2 vezes 2 terços. Aí fica tudo igual, tá? 4 mais 4 terços é 5 inteiro e 1 um terço. 5 inteiro e 1 um terço. 5 inteiro e 1 um terço. Certo? Eu Sabe professor. que essa questão é muito fácil. É que vocês não estão acostumados com, com coisa. Como você resolve o quê? Peraí. Vamos de cada vez. Professor, o dois Como terços tá errado. Por quê? Por conta que seria cinco e sobre dois. É, é, teria que dividir igualmente, não? não Porque não a gente sei, teria não. que tirar... A mesma quantidade que a gente tira de um sócio, a gente teria que tirar do outro. Nesse não, exemplo, seria um de não, cada não. sócio, certo? Pensei isso, mas não é isso, Leonardo. Ó, pensa para você ver. Aqui eu coloquei duas vezes dois terços. Porque se pegar só um terço de cada, ele não vai chegar em seis? Vou explicar de novo. Ingrid, você está em dúvida de como soma 6 menos 5 e 1 um terço? É isso? Você está em dúvida como faz essa conta? Tá, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Concorda que, é que tem seis bolinhas? 1, 2, 3, 4, 5 e 1 um terço. 1 um terço é o quê? Eu divido em 3 e pego um pedacinho só. Então, isso daqui. ó 6 é isso aqui. ó 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quanto que é 6 menos 5 e 1 terço? Quanto que é 6 menos 5 e 1 terço? 0,7. É não. dois terços, quer dizer, dois terços. Entendeu, Ingrid? Aqui eu tenho seis. Aqui eu tenho cinco e um terço. Então o que sobra aqui é dois terços. Certo? Tá, eu vou explicar de novo para quem não entendeu. Pessoal, a dificuldade do pessoal entender fração é normal, tá? Não deveria ser. Mas é o jeito que os professores ensinam que fica artificial. Presta atenção. Eu vou fazer com o número decimal, tá? Não é o ideal. Um tem quatro, ou tem seis, ou tem seis. Certo? Entenderam? Sim. O que é média aritmética. Média aritmética é junta tudo e divide igualmente. É a média comunista. Eu pego de todo mundo e divido por todo mundo. Então vamos supor: quantos anos você tem, Ingrid? 17 ou 18? Eu tenho 40. Vou fazer 43, tá? Não tem ainda, não, mas faz de conta. Beleza, Ingrid, vamos fazer uma coisa? Se eu juntar a idade de nós dois, 17 mais 43, dá 60 anos, não dá? Concorda que a minha idade mais tua dá 60 anos? Então, beleza. Vamos somar 13 anos na tua idade, vai dar 30. Vamos tirar 13 anos da minha, vai dar 30. Eu te dei 13 anos. Nós dois ficamos com 30. O que, que esse 30 é? A média. Porque 30 mais 30 é 60. Entendeu o que é média? Vou é tentar um explicar melhor. Que uma distância. Esse é o copo. É, isso é uma outra ideia de média, tá? Eu tô tentando mostrar isso aqui para entender. Esse copo aqui é o copo Ingrid. O copo Ingrid tem só 17. E esse aqui é o copo Otávio. O copo otávio tem 43. Aí o que o Copo Otávio faz? Ele quer dividir igualmente para Ingrid, ele é comunista. Então ele vai tirar esse pedaço daqui e vai passar... Eu não posso falar comunista, senão tem gente que já vai vir brigar comigo. Eu ponho 13 aqui, de modo que aqui vai ficar 30 e aqui também vai ficar 30. Porque eu tirei 13 daqui e tirei 13 daqui. Deu para entender o que é média? Isso que é média. Média é isso. Isso é média aritmética. Ah, mas média é somar tudo e dividir pela quantidade de elementos. Não, isso é como calcula média. Tá? Não, mas isso é média, Luiz. Isso que é média. Se eu perguntar o que é média, tem aluno que fala: soma tudo e divide pela quantidade. O aluno sabe o que é média. Ele sabe como calcula a média. Mas o que é a média é outra coisa. Tá? Então, isso é a média. Então, a média significa o quê? Eu tenho que somar os três e dividir por três para todo mundo fica igual. Mas é porque o ensino é horrível, né, Gustavo? O ensino é, é nulo. Então, 16 dividido por 3, 5,3333, dízima periódica 3, certo? Deu pra entender? Então, é como se cada um tivesse 5,333, 5,333, 5,333. Ingrid, faz de conta isso aqui, a é idade, copo, quanto que o 6 tem que passar para dar 5,333? O 5 para dar 5,36 tem que passar quanto? Ingrid, tá aí? Zero, não, 0,7 não, né? 0,66666. Não é 0, é 5,3. É 5,333333333. É quanto que falta 0,3333 para o inteiro? 0,66666. Tá? Vamos calcular. Vamos, vamos calcular. Isso aqui devia ser natural, mas é assim: é a falha do ensino, vocês não têm culpa. Eu vou pegar 1 menos 5,333 infinitos 3. Tá? Não, claro que não, Ingrid. 77 mais 33 é 100? 77 mais 33 é 100. Não, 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 vamos complicar isso, não, Tiago. Eu estou dando explicar uma coisa para ela. É 77 mais 23, 33 tá, 3, tá, 3 tá. que é igual a 100. Então, então, ó. 77 mais 33 é 100. Não, é 23 mais 23, que daria 100. 67, 77 mais 23 é 100. Mas 77 mais 33 não é 100. Isso, 110. Então, como é que eu vou tirar 6 menos 5, 3, Vamos. Aqui tem infinitos zeros, concorda? Agora vamos pôr um 3 ali no final e um 0. Não é 3 aqui, tá? Mas vamos pôr um 3 lá no final. Você concorda que eu teria que ter pedir emprestado aqui? E aqui ia ficar tudo 9? Concorda? São é um infinitos. Também seria 9. 9 menos 3, 6, 6, 6, 6, 6. 6, 6, 6. 6 certo? Mas, ó, Ingrid, eu, eu, eu notei que você é muito inteligente, muito dedicado, mas talvez tenha que dar uma estudada em mais algumas coisas. E isso é uma coisa que eu quero explicar para você, que é dúvida de muitos alunos. Um terço é 0,333333. Dois terços é 0,6666. Certo? Entenderam isso, meninas? Isso tem que saber de cor. E se fosse quarto? Um quarto é quanto? 0,25? Isso! E dois quartos, que é meio. 0,5? 0,5, no caso, né? E três quartos? 0,75. Isso é muito importante. Saber de cor, salteado, revestrez, traz pra frente, de ponta-cabeça, do avesso, de costas e não sei o quê, certo? Também é importante saber o seguinte: ó, duas horas e 45 minutos. Se eu for transformar em horas decimais, é 2,75. Você não pode botar na calculadora e na fórmula física assim. Você tem que passar assim. do Uma hora e meia, 1,5 horas. E três e horas e 20 minutos? É o quê? 3 horas e 1 um terço, né? Então é 3,333 horas. Se você ficar fazendo conta, você se perde 4 horas por 40 é 4 horas e 2 terços, 4, 6, 6, 6 horas. Ok? Conseguiram entender? Uh -huh. Não é sete, hein? Mas tudo bem, tá perdoado. Certo? Eu tentei fazer desenho agora. O que eu quero ressaltar dessa questão é que aqui é 0,666. Isso é dois terços, tá? Agora, é muito mais fácil mexer com fração, concorda? Aí você não trabalha com dízima periódica. Você tem seis aqui, menos um terço é 5 e 2 terços. O que, que é a plataforma 9 3 4 do Harry Potter? É a plataforma 10 menos a plataforma 1 menos, menos um quarto. Essa é a plataforma 9 3 4 do Harry Potter. Agora, Luiz, você estava falando, acho que era o Luiz que estava falando, é, isso aqui é a média. Eles têm quantidades diferentes. Só que o Antônio não está feliz. E ele quer igualar. Se ele quer igualar, é, ele está é, tirando a média. Tá? Essa é a ideia de média. Ok, pessoal? Média é um assunto que cai muito na, no Enem. Muito. Tá? Média, só hoje é a segunda que eu tô fazendo. Tá, de acordo? Pode perguntar, viu, Ingrid? É ótima as perguntas que você faz, porque é uma pergunta que pode ser a dúvida de muita gente. Tá, cuidado, tá? 33 mais 77 não é sem. Tem um meme. Tem um meme disso aqui. Gabarito alternativa C. Eu acho que eu sei por que, que é a letra C. Porque está perguntando a fração de capital de cada sócio. Ele não deve adquirir dois terços? Geirla, olha aqui, Geila percebeu. É, que tá errado. Ele não deve adquirir dois terços. Mas é dois terços de do um total de seis. Certo? Dois terços é que fração de seis? É dois terços sexto. Não é, pessoal? Olha o que eu tô falando. Concorda? Que dois terços é de seis? Aí isso aqui é o quê? É dois terços dividido por seis, vezes o inverso. Então é dois oito avos que é um nono, certo? É verdade. É qual fração que ele deverá adquirir. Vou fazer de um outro jeito, tá? É... Tá tudo correto que eu tinha feito até agora. Tá tudo correto que eu tinha feito até agora. Eu não tinha entendido direito o que pergunta. É verdade que cada sócio vai ter que contribuir com dois terços. Então eu posso colocar o seguinte: seis é um inteiro. 2 terços é quanto de 6? É x. Certo? Resolvendo essa regra de 3, 2x é igual a 1 um vezes 2 terços. Então, x é igual a 2 terços dividido por 6, né? Passo dividindo. Então, x é igual a 2 terços vezes 1 um sexto. x é igual a 2, 18. E x é igual a 1, um nono. Porque 2 terços é 1 um nono de 6. Tá certo? E, e olha que legal, dá para ver isso aqui nesse desenho que eu tô fazendo. ó Dá para ver aqui nesse desenho. Ó. Aqui eu tenho 2, 2 terços, aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então é um nono, tá certo? Olha, por incrível que pareça, essa questão deveria ser fácil se o ensino nosso funcionasse, tá? Se você olhar a prova dos colégios militares, esse é um tipo de exercício que poderia ser dado para entrar no sexto ano do colégio militar. Depois, olha, olha lá, colégio militar de Brasília, por exemplo. Alguma pergunta? De, de novo, quem foi no curso 89, eu falei hoje disso no curso 89. Azulejo designa peça de cerâmica vitrificada e ou esmaltada, eu odeio eu, usada sobretudo no revestimento de paredes. A origem das técnicas de fabricação de azulejo é oriental, mas sua expansão pela Europa. Traz consigo uma diversificação de estilo, padrões e uso que podem ser diversificados, arquitetônicos ou decorativos. Olha, é o primeiro texto inútil do Enem. É inútil. Nenhum texto desse Enem era inútil. Esse aqui é inútil. Isso não deveria ter no Enem, porque não passou pelo critério. Isso você joga no lixo. Tá? Mas no Enem é muito raro essa inutilidade. Entendeu? Eu fico puto, porque eu acho que é o seguinte. Quando você assume uma função, você é obrigado a ser competente, tá? Eu, eu sou a favor que é o seguinte: a pessoa assumiu um cargo, não deu conta, errou, ela tem que pagar pelo prejuízo. Tem que pagar pelo prejuízo. Tem uma diretora de escola, tem uma diretora de escola, não é incompetência. Tem uma diretora de escola que mandou uma professora embora. Tudo errado. Contratou outra Aí essa professora entrou na justiça, voltou para o cargo. Os meses que essa professora ficou de fora, como estava injusto, ela recebeu. E a outra substituta recebeu também. Ou seja, foi gasto em dobro dinheiro da educação. Quem pagou? Nós. Quem tinha que pagar é a diretora incompetente, que não leu a lei, que não tomou cuidado, que não consultou para fazer a coisa certa. Então, acho que erro grosseiro a pessoa tinha que pagar. Esse tipo de coisa não podia acontecer no Enem. Quando você assume uma função, você tem que ter competência. É diferente do ser errar sem querer. Tem erro normal. Ninguém também precisa saber tudo. Não o erro não pode ter o erro grosseiro. tá? Agora, tem vigarista. Eu achei na internet, depois vocês me lembram, um, um professor, eu até salvei aqui. Eu vou falar o nome deles. Dele. Vocês podem procurar, eu vou falar o nome. Exposite. Porque... Ah, eu não salvei aqui. Que raiva. Porque ele é, é, é mentiroso. Ele inventa ele inventa dica. Ele dá um curso online de matemática 237 reais ele inventa. Eu vou mostrar para vocês os prints. Você vai ver que o cara inventou, sabe? É, é um vigalista 171. Malandro. Tá? Então vamos lá. E é militar ainda. Azulejo no formato de octógono regular serão utilizados para cobrir um painel retangular conforme a figura. Entre os octógonos, octógonos, figura octógono. Lembra que eu fiz isso aqui no curso 89, Maiara? Eu fiz essa figura, mas aqui, aqui, olha aqui, ó. Olha aí, pessoal. Olha aí na lousa, aí, olha aqui. Está aqui na coisa. Nem preciso ler de novo. Foi da outra aula, eu nem sabia que ia ter isso aqui agora. Entre os octógonos e na borda lateral dessa área, serão necessária a colocação de 15 azulejos de outros formatos para aparecer os 15 espaços em branco do painel. Uma loja oferece azulejos do seguinte formato: triângulo, retângulo, e ossos Triângulo equilátero, quadrado. Os azulejos necessário para o preenchimento das áreas em branco serão no formato de. Você concorda que dá para colocar tudo triângulo equilátero? Retângulo equilátero aqui, ó. Dá para colocar um monte de triângulo retângulo equilátero. Concorda? Que é um triângulo que tem é um ângulo de 90 graus e tem dois lados iguais. Concorda comigo? Então, os azulejos necessários para o devido preenchimento da área em branco serão, mas pode usar quadrado também. Pode pôr quadrado aqui. Oh, prof, mas daí seria, no caso, o triângulo isósceles, né? Não o equilátero. Ah, é. Não, o iso... triângulo retângulo isósceles. E o quadrado? É 1 e 3. Não, equilátero não, porque o equilátero tem ângulo 60 graus. Tá? Não, 1 e 3. Triângulo isósceles não dá pra colocar, porque tem ângulo 60 graus. Tá? Só olhar aqui na figura, olha. Se eu pegar e dividir isso aqui no meio, ó. É um triângulo retângulo isósceles, né? Então, triângulo retângulo isósceles. Certo? Fácil, né? Tranquilinho, né? Será vira o Ita? O Ita tem questão que usa duas linhas. E você gasta meia hora para resolver. No período do fim de ano, um síndico de um condomínio resolveu colocar em poste uma iluminação natalina no formato de cone, lembrando uma árvore de Natal conforme as figuras 1 e 2. Aí, não é inútil, certo? A árvore deve ser feita colocando-se mangueiras de iluminação considerado, é considerado segmento de reta de mesmo comprimento a partir de um ponto situado a 3 metros de altura no poste, até um ponto de circunferência de fixação no chão, de tal forma que essa fique dividida em 20 arcos. Aqui tem 20 desses arquinhos, tá? Tem 20 arcos. Sabe que arco é um pedaço de circunferência, né? É... O poste está fixado ao ponto C, perpendicularmente ao plano de chão. Isso não é inútil, viu, pessoal? Isso aqui é a bem do rigor, é fundamental colocar esse tipo de coisa. Essas afirmações não são inúteis. Para economizar, ele deverá utilizar mangueiras de iluminação aproveitadas de anos anteriores, que juntas totalizam pouco mais de 100 metros de comprimento, do qual ele decide usar exatamente 100 metros e deixar o restante como reserva. Certo? Para que ele atinja o objetivo, o raio em metro da circunferência deve ser de. Bom, você concorda que cada uma dessas mangueiras aqui é, vai ter que ter 100 dividido por 20 metros, 5 metros? Concorda que cada mangueira tem que ter 5 metros? Sim. Sim. O poste tem 3 metros de altura. A mangueira tem 5. Quanto que tem o raio? 4. Te, triângulo Pitagórico Exatamente Se quiser fazer X ao quadrado Mais 3 ao quadrado Igual a 5 ao quadrado X ao quadrado mais 9 Igual a 25 X ao quadrado igual a 25 menos 9 X ao quadrado igual a 16 X igual a 4 Pode Nossa, é muito simples, tá? O textão assusta. Concordo, Verônica? E não é um texto inútil, tá? Igual aquele anterior. Só que tem que interpretar. Uma das coisas que o Enem exige é que a pessoa saiba ler. Muita gente não sabe ler. Saber ler não é saber tirar som da palavra, saber entender o que está escrito. Tem gente que sabe lema, não entende o que está escrito, tá? É, eu já vi muitas coisas de internet que você fala uma coisa e você entende outra, tá? Ó, é, peraí. Quatro palavras. Tem um cartaz assim num caixa. Eu posso sacar dinheiro nesse caixa? Tá escrito aí, ó. Depósito somente nesse caixa. Posso sacar dinheiro nesse caixa? Ele não fala que tem só depósito. Ele fala que o depósito é só no, nesse caixa. Quatro então, praticamente, palavras. você As... pode sacar aí também, mas para depósito só nesse, não tem nos outros. Isso. Não tá falando. Às vezes não tem saque. Mas pode ser que tenha. Esse cartaz não tá falando que não tem. Seria assim. Nesse caixa, somente depósito. Perceberam que se eu mudar a ordem da frase, das palavras, muda o sentido? Muita gente não sabe ler quatro palavras. Porque depósito somente nesse caixa não é a mesma coisa que nesse caixa, somente depósito. Isso é uma característica do português. Tem outros idiomas, tipo alemão ou latim, que você bota desinências no final da palavra, quando ela é objeto direto, quando ela é objeto indireto, quando ela é sujeito. Então, com essas desinências, a ordem não importa. Agora, aqui são dois textos diferentes. Então, as pessoas não sabem ler. Esse é o problema, não saber ler. O problema não é matemática, não. É leitura. Então vamos lá. Ah, deixa eu contar um negócio para vocês. Eu tinha uma funcionária que ela alimentava os, os gatos aqui de casa e tem um gatil. Aí eu falei para ela tem, que ela tem que me ajudar e trocar a água do gato. Não é justo o gato ficar bebendo água suja. Não custa nada jogar a água que tá lá fora e pôr água nova. Ela deixava a água lá três dias pro gato. No lugar de trocar água toda vez que dá comida, aí eu virei e falei para ela: Todo dia que eu vou no gatil, eu troco a água. Ela me retrucou ah, mas você não vai todo dia no gatil? Você entende como a pessoa não entende? Eu falei: Todo dia que eu vou no gatil, eu troco a água. Ela não entendeu. Ela achou que eu tava falando que eu vou todo dia no gatilho. Então, ó, pergolado é o nome que se dá a um tipo de cobertura projetada por arquitetos. Comumente em praça e jardim, para criar um ambiente para pessoas ou plantas, no qual há uma, uma quebra da quantidade de luz, dependendo da posição do sol. É feito como estrado de vigas igual iguais, postas paralelas e perfeitamente em fila, como mostra a figura, tem 30 centímetros entre o e Não é inútil esse texto. Tá? Um arquiteto projeta um pergolado com vão de 30 centímetros de distância entre suas vigas, de modo que no solstício de verão nossa, a trajetória do sol durante o dia ser realizada num plano perpendicular à direção das vigas eu não sei o que é solstício eu sei o que é solstício tá? solstício é quando o sol está no ponto mais alto do céu não é? ou é equinócio? eu não sei o que, que é equinócio e solstício, mas eu sei que é, são coisas que tem a ver com a posição do sol no céu e que tem a ver com as estações do ano não sei se vai precisar usar isso. E que no momento em que seus raios fizeram 30 graus com a posição a pino, gere metade da luz que passe no pergolado ao meio-dia. Não entendi nada. Tá? O que que tá acontecendo? O pergolado é o que é uma cortina ou é no chão? Pergolado é tipo um teto assim, que eles colocam essa cipinha e daí geralmente eles botam tipo umas folhagens por cima assim. É como se fosse uma cobertura. É, daí está falando que o solstício seja realizado num plano perpendicular à direção das vigas. Então o sol está aqui, pergolado está aqui e o sol tá batendo aqui. E quer que o pergolado é, faz que os raios fizerem 30%? Não estou entendendo nada. O raio faz 30% é assim, né? O prof, não é 30% de 30 graus. É, é 30 Isso, graus. É assim. não, mas é, é, eu falei 30%, eu escrevi 30 graus. Para atender a proposta, as, a, as vigas devem ser construídas de maneira que a altura em centímetros a mais próxima possível de. Mas, ó, 30 graus gera metade da luz. Então isso significa que eu tenho aqui a viga. Vamos por maior. Eu tenho aqui as vigas do pergolado. E aqui eu tenho 30 centímetros. O raio de sol tá batendo a 30%. E ele passa só metade da luz. Só metade, ou seja, o raio de sol. Pagar o 30. Pega só 15 aqui. Será que é isso? Será que é isso que ele quer? E a altura H é essa aqui, eu acho que é isso mesmo, não é? Quer pegar só metade? Eu então, acho que só metade é. é 30. Certo? Eu acho que tá certo, né? Aí é só falar que tangente de 30 graus é igual. H sobre 15. Cateto oposto sobre cateto adjacente, né? Raiz de 3 sobre 3 é H sobre 15. Eu vou substituir raiz de 3 por 1,7. E eu vou substituir 3, eu vou cancelar 3 e 5. Então, H é 5 vezes 1,7, 8,5. É mais próximo de 9. Eu acho que é isso, não é? Dá uma olhada no gabarito, alguém? Eu precisava lembrar o que é solstício, estou com vergonha, eu sabia. Não sei o que é solstício. Dá uma olhada, se é isso mesmo? Questão 180, 180, 300, 180, número 9. o gabarito é C. Incrivelmente, isso. na prova do Enem, eu também tinha feito como o embarcado lá. Mas o que, que é esse problema? Como é que faria isso, então? Eu não entendi a interpre... não sei interpretar o problema. Vou tentar olhar o gabarito aqui, pessoal. Pode... Eu tenho medo de travar, porque o meu gabarito está aberto no Google Chrome. Pode ser que trave um pouquinho. Então, isso, isso eu sei. Eu só não sei. Eu, eu, eu sei o... que um é equinócio e o outro é, é solstício, né? É os quatro dias que separam as quatro estações do ano. Agora, eu sempre confundo que é equinócio e que é solstício. Eu sei que um eu é sei. o dia mais longo do ano, outro é o dia mais curto do ano. É, o equinócio é quando os dias são iguais, né? Quando a noite é igual ao dia. Mas eu tô quase olhando o gabarito aqui. Aí, solstício, eu acho que é quando o sol faz 90 graus com o Trópico de Câncer ou Capricórnio. É, é, é isso aí, mais ou menos. Porque o Trópico de Câncer e Capricórnio, acho que é 23 graus 27 minutos, né? Aí, quando ele sai 90 graus, é, é o complemento. Exatamente isso, mas eu não sei. Ah! ah vou tentar. Espera aí, que eu vou compartilhar um negócio com vocês aqui. Okay? Tá. Onde eu vou compartilhar não dá para escrever, tá? Que eu, eu vou usar o. Eu tenho medo de compartilhar a tela inteira. Não sei porquê. Não tem nada de errado que vocês possam ver aqui. Mas eu fico medo. Fico medo de alguém me chamar no Facebook para falar alguma coisa privada e aparecer janelinha assim e sair do contexto, as pessoas entenderem coisa errada. Sabe? Então vamos lá. Olha a resposta. Conside Vocês estão vendo? Considere a ilustração abaixo que representa os raios do Sol quando ele está a pino. Então, aqui é o raio, raio de luz do Sol. Ra sol a pino é muito estranho, né? Quando o Sol se inclina 30 graus em relação à posição do pino, os raios de Sol que estavam passando antes pelo ponto que representa metade das duas vigas passam a ser barrados. Olha aqui. Estão entendendo como é que funciona? Esse 15 aqui tem que ser barrado metade do Sol. Certo? Entenderam o desenho aqui? Não entendi muito bem, não. Ah, entendi sim. Porque vai, vai iluminar a viga e não é o chão. Então, e, essa primeira metade aqui não vai ser iluminada. Seja a X a altura da viga. Assim... Aí, só fazer trigonometria e chega no 25,5. Certo? Tranquilo, né? Ok? Pessoal, deixa eu dar, falar um negócio com vocês. Deixa eu voltar lá para... Esse aqui tá errado. Peraí, preciso riscar aqui. Deixa eu apagar. Não, só riscar. É, lá no site do, do Podemos, é, a Marcela perguntou, eu mostrei para ela mais cedo. Mas tem lá embaixo a inscrição de Olimpíadas com inscrição aberta. Eu acho que todas aqui estão com inscrição aberta, nenhuma encerrou a inscrição ainda. Amanhã encerra é essa aqui, ó. IFOMATE Todo mundo pode fazer. É uma Olimpíada facinha, tá? Ela é bem fácil. Para inscrever, você vem aqui, clica nessa setinha, vai ali em inscrições. Inscrição individual do sexto ao terceiro, inscreve aí. E aí tem um link para você fazer. E aí você inscreve aí e belezinha, tá? Pessoal, vou encerrar a aula hoje mais cedo, tá bom? Porque eu, eu tô eu, eu não tô legal, tá? E aí, a gente vai combinando via WhatsApp, tá bom? Mas vai ter outras aulas essa semana. Vocês são muito bem-vindos em todas elas, tá? Não é só a pessoa do IF, não. É para qualquer um. Vai ter aula da Informática, sim. Espera aí que eu já vou te mostrar. Deixa eu só copiar o chat aqui. Tem que copiar o chat. Não, mas não é, não é nada sim que. A inscrição é rapidinha. É rapidinho, é tranquilo. Só pede o CPF, né? Que é uma coisa meio. não sei porquê. Sim. Mas. Talvez seja para ver se você tá matriculado naquela escola mesmo. Não, mas eu acho que eles nem cons conseguem conferir, né? É. Nem conseguem conferir. Eu, tô... eu, eu vou mostrar. Só um minuto da aula da Informática, tá? É. Deixa eu mostrar aqui. Aqui tem a programação das aulas no site do Podemos. Então vai ter sim a aula para o informate. Não, não precisa ter medo não. É Instituto Federal e olha aqui, tá vendo? Vai, amanhã, essa hora, vai ter uma aula para a Olimpíada Cajazeira. E que é uma Olimpíada do Nordeste mas qualquer um pode vir é bem interessante é, não é tão fácil E aí a 1 e dia primeiro das 5 e meia é sexto e sétimo às 7 horas oitava e nono e às duas horas da tarde do sábado duas e meia é do ensino médio tá bom então é isso quero agradecer a presença de todos e convidá-los para vir nas próximas aulas que a gente tiver. Eu quero agradecer e eu já estou indo, tá? Tchau professor eu quero... obrigado pela aula. Eu gente, pela... Tá? Obrigado pela aula professor.